Oi, gente, vim gravar mais uma receitinha pra vocês aí, agora de pastelzinho, gente. Olha, eu juntei a massa aí, fiquei sovando ela. Tem que sovar bastante, é uma massa bem fininha aí, ó. Consegui abrir ela com um copo, gente. E aí, meu povo, eu fiz as rodinhas delas aí, né? Coloquei os recheios e aí, ó, tudo pronto. Fritou, né? Olha que delícia, gente. Eu vou deixar a receitinha aí na descrição do vídeo pra vocês também, tá certo? Um beijo.